Bravo. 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 Bastante. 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 Vejo. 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 Sobrinho. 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 Chuteiras. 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 Reposa. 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 Concede. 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 Sempre. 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 Ah. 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 Estude. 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 Bravo. Bravo. Bastante. Bastante. Vejo. Vejo. Sobrinho. Sobrinho. Chuteiras. Chuteiras. Reposa. Reposa. Concede. Concede. Sempre. Sempre. Ah. Ah. Estude. Estude. Pé. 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 Dança. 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 Sorriso. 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 Precisar. Precisar. Precisar.
precisar, dizer, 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 pintura, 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 serpente, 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 começar, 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 bebida, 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 forte, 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 pé, pé, dança, dança, sorriso, sorriso, precisar, precisar, dizer, dizer, pintura, pintura, serpente, serpente, começar, começar, bebida, bebida, forte, forte, leva, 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 lápis, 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 responda, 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 seco, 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 preencher, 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 molhado, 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 transportar, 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 depois de, depois de,
Depois de. Depois de. Mau. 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 Dados. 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 Leva. Leva. Lápis. Lápis. Responda. Responda. Seco. Seco. Preencher. Preencher. Molhado. Molhado. Transportar. Transportar. Depois de. Depois de. Mau. Mau. Dados. Dados. Cozinha. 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 Mate. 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 Batata. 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 Pescoço. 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 Cavalo. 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 Aguarde. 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 Escolher. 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 Talvez. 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 Amargo. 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 Perto. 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 Cozinha. Cozinha. Mate. Mate. Batata.
batata, pescoço, pescoço, cavalo, cavalo, aguarde, aguarde, escolher, escolher, talvez, talvez, amargo, amargo, perto, perto, cor, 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 grande, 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 dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, morrer, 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 lento, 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 preocupação, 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 porco, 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 ligar, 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 por, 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 rã, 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 cor, cor, grande, grande, dedo do pé, dedo do pé, morrer, morrer, lento, lento, preocupação, preocupação, porco, porco, ligar, ligar, por, por, rã, rã,
jovem, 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 desenhar, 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 urso, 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 triste, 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 ovo, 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 beisebol, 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 baixa, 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 trabalhos, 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 tênis, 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 fritar, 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 jovem, jovem, desenhar, desenhar, urso, urso, triste, triste, ovo, ovo, beisebol, beisebol, baixa, baixa, trabalhos, trabalhos, tênis, tênis, fritar, fritar, pegue, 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 jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, porta, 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 mesa, mesa, mesa,
mesa, somente, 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 esperança, esperança. Esperança, esperança, roupas, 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 rico, rico. Rico, rico, cozinhar, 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 mosca, mosca. Mosca, mosca, pegue, pegue, jardim zoológico, jardim zoológico, porta, porta. Mesa, mesa, somente, somente, esperança, esperança, roupas, roupas. Rico, rico, cozinhar, cozinhar, mosca, mosca, atrás, atrás. Atrás, atrás, conjunto, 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 sanduíche, sanduíche. Sanduíche, sanduíche, ponto, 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 comida, comida. Comida, comida, perna, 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 pulgar, pulgar. Pulgar, pulgar, pugar, pugar,
pugar, pugar, fora, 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 fora. Levar, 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 atrás, atrás, conjunto, conjunto. Sanduíche, sanduíche, ponto, ponto, comida, comida, perna, perna. Polegar, polegar, pugar, pugar, fora, fora, levar, levar. Leite, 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 leite. Obrigado, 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 obrigado. Faz, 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 tia, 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 tia. Cedo, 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 rápido, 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 rápido. Saltar, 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 trabalho, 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 trabalho. Jantar, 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 pagar, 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 pagar. Leite, leite, obrigado, obrigado, faz,
Faz. Tia. Tia. Cedo. Cedo. Rápido. Rápido. Saltar. Saltar. Trabalho. Trabalho. Jantar. Jantar. Pagar. Pagar. Sozinho. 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 Falar. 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 Dirigir. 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 Aluna. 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 Ombro. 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 Terminar. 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 Cortar. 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 Elefante. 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 Passar. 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 Mandar. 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 Sozinho. Sozinho. Falar. Falar. Dirigir. Dirigir. Aluna. Aluna. Ombro. Ombro. Terminar. Terminar. Cortar. Cortar. Elefante. Elefante. Passar. Passar. Mandar. Mandar.
sentindo-me, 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 pato, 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 difícil, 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 difícil. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou nadar, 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 nadar. Ensinar, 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 convite, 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 convite. Bicicleta, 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 bicicleta. Experimentar, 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 experimentar. Longo, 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 sentindo-me, sentindo-me, pato, pato. Difícil, difícil. Eu vou nadar, nadar, ensinar, ensinar. Convite, convite, bicicleta, bicicleta, experimentar, experimentar, longo, longo. Dedo, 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 vestem, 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 vestem. Dentista, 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 dentista. Comprar, comprar, comprar,
comprar, preto, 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 cheio, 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 verde, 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 legal, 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 ferver, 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 antes, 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 dedo, dedo, vestem, vestem, dentista, dentista, comprar, comprar, preto, preto, cheio, cheio, verde, verde, legal, legal, ferver, ferver, antes, antes, frio, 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 crescer, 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 chapéu, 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 lição, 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 volta, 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 cantar, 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 através, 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 régua, régua,
Régua. Régua. Certo. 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 Avô. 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 Frio. Frio. Crescer. Crescer. Chapéu. Chapéu. Lição. Lição. Volta. Volta. Cantar. Cantar. Através. Através. Régua. Régua. Certo. Certo. Avô. Avô. Bolsa. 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 Par. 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 Saia. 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 Vaca. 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 Professor. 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 Outono. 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 Juntos. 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 Velho. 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 Almoço. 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 Ausente. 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 Bolsa. Bolsa. Par. Par. Saia.
saia, vaca, vaca, professor, professor, outono, outono. Juntos, juntos, velho, velho, almoço, almoço, ausente, ausente. Braço, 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 manter, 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 manter. Cachorro, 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 cachorro. Agora, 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 agora. Sentir, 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 amiga, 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 amiga. País, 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 faço, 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 faço. Tigre, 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 pimenta, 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 pimenta. Braço, braço, manter, manter, cachorro, cachorro, agora, agora. Sentir, sentir, amiga, amiga, país, país, faço, faço. Tigre, tigre, pimenta, pimenta,
chão, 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 bode, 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 bode. Corre, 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 puxar, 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 puxar. Amor, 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 peito, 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 peito. Doente, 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 água, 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 água. Frango, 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 ventoso, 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 ventoso. Chão, chão, bode, bode, corre, corre, puxar, puxar. Amor, amor, peito, peito, doente, doente, água, água. Frango, frango, ventoso, ventoso, filha, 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 filha. Desculpa, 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 com licença, com licença, com licença, com licença. Policial, policial, policial,
policial, rocha, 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 orelha, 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 verifica, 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 família, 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 bombeiro, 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 novamente, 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 filha, filha, desculpa, desculpa, com licença, com licença, policial, policial, rocha, rocha, orelha, orelha, verifica, verifica, família, família, bombeiro, bombeiro, novamente, novamente, quando, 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 choro, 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 ambos, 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 castanho, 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 pequeno, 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 gritar, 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 doce, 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 sobrinha, sobrinha,
Sobrinha. Sobrinha. Esperar. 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 Ver. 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 Quando. Quando. Choro. Choro. Ambos. Ambos. Castanho. Castanho. Pequeno. Pequeno. Gritar. Gritar. Doce. Doce. Sobrinha. Sobrinha. Esperar. Esperar. Ver. Ver. Ler. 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 Lindo. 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 Presente. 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 Quente. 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 Vegetal. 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 Relógio. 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 Caro. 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 Segue. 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 Caloroso. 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 Virar. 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 Ler. Ler. Lindo. Lindo. Presente.
presente, quente, quente, vegetal, vegetal, relógio, relógio. Caro, caro, segue, segue, caloroso, caloroso, virar, virar. Ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, avô, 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 avô. Dar, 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 fino, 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 fino. Toque, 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 dormir, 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 dormir. Cinzento, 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 conversa, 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 conversa. Corpo, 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 alto, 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 alto. Ficar de pé, ficar de pé, avô, avô, dar, dar, fino, fino. Toque, toque, dormir, dormir, cinzento, cinzento, conversa, conversa. Corpo, corpo, alto, alto,
Mudança. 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 Nariz. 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 Boa. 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 Escrever. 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 Enviar. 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 Osso. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Clima. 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 Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Assar. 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 Mudança. Mudança. Nariz. Nariz. Boa. Boa. Escrever. Escrever. Enviar. Enviar. Osso. Osso. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Clima. Clima. Café da manhã. Café da manhã. Assar. Assar. Descansar. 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 Pai. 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 Escova. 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 Feio. Feio. Feio.
feio, vender, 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 carne, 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 calça, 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 compreendo, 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 venha, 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 ódio, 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 descansar, descansar, pai, pai, escova, escova, feio, feio, vender, vender, carne, carne, calça, calça, compreendo, compreendo, venha, venha, ódio, ódio, conforme, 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 aprender, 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 açúcar, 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 baixo, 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 apreciar, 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 ótimo, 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 fraco, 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 dente, dente,
dente, dente, gravata, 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 senhorita, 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 conforme, conforme, aprender, aprender, açúcar, açúcar, baixo, baixo, apreciar, apreciar, ótimo, ótimo, fraco, fraco, dente, dente, gravata, gravata, senhorita, senhorita, grosso, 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 para trás, para trás, para trás, para trás, placa, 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 pensar, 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 vermelho, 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 faca, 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 sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula, voleibol, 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 filho, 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 estômago, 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 grosso, grosso, para trás, para trás, placa,
placa, pensar, pensar, vermelho, vermelho, faca, faca, sala de aula, sala de aula, voleibol, voleibol, filho, filho, estômago, estômago, cão, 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 interruptor, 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 visita, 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 camisa, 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 rato, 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 cola, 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 amarelo, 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 arroz, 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 velozes, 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 flor, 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 cão, cão, interruptor, interruptor, visita, visita, camisa, camisa, rato, rato, cola, cola, amarelo, amarelo, arroz, arroz, velozes, velozes, flor, flor,
anel, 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 conhecer, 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 conhecer. Cadeira, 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 caminhar, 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 caminhar. Tio, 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 coelho, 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 coelho. Mover, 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 chegar, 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 chegar. Sujo, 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 boca, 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 boca. Anel, anel, conhecer, conhecer, cadeira, cadeira, caminhar, caminhar. Tio, tio, coelho, coelho, mover, mover, chegar, chegar. Sujo, sujo, boca, boca, garfo, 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 garfo. Gostar, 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 início, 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 início. Veja, veja, veja,
veja, apagador, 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 conhecer, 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 muito, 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 viver, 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 elogio, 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 médico, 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 garfo, garfo, gostar, gostar, início, início, veja, veja, apagador, apagador, conhecer, conhecer, muito, muito, viver, viver, elogio, elogio, médico, médico, pausa, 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 cotovelo, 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 pergunte, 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 vai, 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 nunca, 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 nunca. Mãe, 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 mão, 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 mão. Tocar, tocar,
tocar, tocar, barato, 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 abrir, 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 pausa, pausa, cotovelo, cotovelo, pergunte, pergunte, vai, vai, nunca, nunca, mãe, mãe, mão, mão, tocar, tocar, barato, barato, abrir, abrir, nublado, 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 por aí, por aí, por aí, por aí, sonho, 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 fácil, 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 exposição, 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 rir, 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 em, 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 caderno, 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 comer, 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 seguro, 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 nublado, nublado, por aí, por aí, sonho,
sonho. Fácil. Fácil. Exposição. Exposição. Rir. Rir. Em. Em. Caderno. Caderno. Comer. Comer. Seguro. Seguro. Fique. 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 Tesouras. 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 Sentar. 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 Socorro. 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 Usar. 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 Salgado. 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 Livro. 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 Azidar. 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 Joelho. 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 Pobre. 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 Fique. Fique. Tesouras. Tesouras. Sentar. Sentar. Socorro. Socorro. Usar. Usar. Salgado. Salgado. Livro. Livro. Azidar. Azidar. Joelho. Joelho. Pobre. Pobre.
Golfinho. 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 Pão. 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 Encontrar. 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 Contagem. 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 Leão. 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 Giz. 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 Feliz. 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 Bonita. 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 Olho. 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 Empurrar. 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 Golfinho. Golfinho. Pão. Pão. Encontrar. Encontrar. Contagem. Contagem. Leão. Leão. Giz. Giz. Feliz. Feliz. Bonita. Bonita. Olho. Olho. Empurrar. Empurrar. Golpe. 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 Contar. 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 De volta. De volta. De volta. De volta. Juquita. Juquita. Juquita.
Jaqueta. Azul. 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 Onze. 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 Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Quer. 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 Enfermeira. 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 Pais. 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 Golpe. Golpe. Contar. Contar. De volta. De volta. Jaqueta. Jaqueta. Azul. Azul. Onze. Onze. Carne de porco. Carne de porco. Quer. Quer. Enfermeira. Enfermeira. Peixe. Peixe.